O que vamos fazer de agora por diante é aplicar os aspectos básicos da imunologia que vocês aprenderam com os professores que me precederam. Vocês vão tentar traduzir as informações anteriores em seus termos clínicos para entender como os princípios imunes são usados no cenário clínico. O meu curso vai ser assim. Eu gosto de discutir coisas relevantes e não de ficar entrando em detalhes intrincados. Para isso, existe o livro-texto que vocês devem consultar quando quiserem se aprofundar no assunto. Nosso tempo é limitado e eu vou ressaltar as partes mais importantes. Para a prova, tudo o que falarmos na aula é importantíssimo. Se vocês tiverem alguma pergunta, podem me procurar ou mandar um e-mail que eu respondo. As súmulas de aula que eu forneço dão uma visão geral do assunto. Elas não necessariamente têm o que tem nos slides. Portanto, o que vamos falar aqui está no slide, mas as súmulas, preferencialmente, falam de um modo geral sobre o assunto, e o assunto não evolui na mesma sequência dos slides. O que não queremos é coisas repetitivas, iguais. O tema de hoje vai ser transplante. Como vocês sabem, muitas pessoas precisam de diferentes tipos de transplantes. Quando, por exemplo, se tem uma falha renal, o coração não funciona. Um enxerto ou transplante é definido como sendo a transferência de células vivas, tecidos ou órgãos de uma parte do corpo para outra, dentro de um mesmo indivíduo ou de um indivíduo para o outro. Só para vocês não esquecerem, vocês vão ver esses bichinhos muitas vezes na minha aula, mas eles não são peixes, são ratos. Você tem uma linhagem de ratos endocruzados, ou seja, são ratos que foram cruzados entre irmãos, e eles são compatíveis quanto ao MHC e também quanto a outros antígenos. Se você pegar a linhagem endocruzada do rato H2B e tentar transplantar um pedaço de pele de uma região para outra dentro do mesmo indivíduo, isso é chamado de enxerto autográfico ou autogeneico. Esse, é claro que vai sobreviver indefinidamente se a cirurgia for bem sucedida. Então, imunologicamente, o enxerto pega. Agora, você tem esse segundo rato que também é membro da mesma linhagem H2B. Esses dois ratos vermelhos são da mesma linhagem e são 99,9% semelhantes geneticamente. Se você tentar fazer o enxerto de um no outro, que é o que chamamos de enxerto singênico ou singeneico, esses enxertos também pegam e duram muito tempo. Por outro lado, se você pega duas linhagens diferentes de ratos, como H2B e H2K, que são incompatíveis especialmente com relação ao MHC. Esses enxertos são chamados alogênicos e esses vão ser rejeitados muito rapidamente. Isso é porque a resposta imune do indivíduo vai reconhecer as moléculas de MHC do indivíduo alogeneico como estranhas e vai montar uma resposta imune e vai destruir o enxerto. Enxertos alogênicos são rejeitados muito rapidamente. E depois temos os enxertos xenogênicos, que ocorrem quando você quer transplantar, por exemplo, o fígado de um porco para um ser humano, só para manter o indivíduo vivo até que você encontre um doador melhor. Esses enxertos são chamados xenogênicos ou xenogeneicos, porque ocorrem entre indivíduos de espécies diferentes. Esses enxertos são rejeitados com rapidez muito maior por causa das diferenças tão dramáticas entre os antígenos. O sistema imune do recipiente vai montar uma reação forte que vai levar à destruição e rejeição do enxerto. Agora, a dúvida é: como saberemos se a rejeição a esses enxertos alogênicos é provocada por ativação do sistema imune do recipiente ou não por uma outra razão qualquer? Um experimento simples foi feito anos atrás por imunologistas que nos deram a evidência pela primeira vez de que a rejeição a enxertos alogênicos era uma resposta imune do organismo do recipiente do enxerto. Nesse experimento, eles pegaram o rato da linhagem A e nele transplantaram um pedaço de pele de rato da linhagem B. As linhagens A e B são alogênicas e têm MHC incompatíveis.
E eles observaram o tempo que levava para a reação de rejeição aparecer. Digamos que são necessários 14 dias para o enxerto ser rejeitado, pois o sistema imune do rato A vai reconhecer as moléculas de MHC estranhas do rato B e vai montar uma reação que vai rejeitar o enxerto em 14 dias. Você pega agora o mesmo rato que foi exposto ao enxerto vindo do rato B e faz um retransplante do mesmo enxerto vindo do rato B, cujos antígenos o rato recipiente já viu antes. E também faz o transplante de um novo enxerto, dessa vez vindo de um rato de linhagem C, que é também alogênica. E agora você vai observar os sinais de rejeição desses enxertos. Você vai ver que o enxerto vindo da linhagem B é rejeitado agora em 7 dias, quando anteriormente ele foi rejeitado em 14 dias. Isso quer dizer que o enxerto B foi rejeitado com rapidez muito maior quando comparado com o novo enxerto vindo da linhagem C, que nunca foi visto antes pelo rato recipiente, e que leva 14 dias para acontecer essa rejeição. Isso mostra que, quando o rato vê um enxerto e você repete o mesmo enxerto novamente, ele monta uma resposta mais acelerada e rejeita o enxerto mais rápido do que um enxerto que ele não viu antes. Portanto, essas observações demonstram os dois princípios da resposta imune, que são especificidade e memória. Quando o rato A é exposto ao enxerto da linhagem B, esse enxerto é rejeitado. E após a rejeição, algumas das células T se convertem em células T de memória, e essas células de memória estão circulando. E quando elas veem os mesmos antígenos novamente, essas células de memória vão ser ativadas, elas montam uma reação muito forte e elas vão destruir aquele enxerto. Mas para o enxerto C, é uma resposta imune primária. Esse experimento demonstrou pela primeira vez que o processo de rejeição, de fato, envolve a ativação do sistema imune. Tudo claro até agora? Alguma pergunta? Qual é o mecanismo pelo qual um enxerto de pele ou qualquer enxerto alogênico é rejeitado? Vocês já viram sobre o complexo principal de histocompatibilidade, ou complexo maior de histocompatibilidade. Cada espécie tem um grande número de loci de histocompatibilidade. Locus é o local de um gene no cromossomo e loci é o plural de locus. Eles são chamados de loci H. Se você observar as espécies de ratos, elas têm mais de 40 loci, chamados de H1, H2, H3 até H40. O que os imunologistas descobriram é que, se você pega duas linhagens alogênicas de ratos e você transplanta pele, se os ratos diferem quanto ao locus H2, o enxerto vai ser rejeitado muito mais rapidamente. Em poucos dias, o enxerto é rejeitado. Por outro lado, usando linhagens congênicas de ratos, o que eles descobriram foi que, se os dois ratos tiverem H2 idênticos, mas diferentes H1, H3, H4, etc. e H40, então eles viram que o enxerto vai durar muito tempo até ser rejeitado. Em outras palavras, o que foi demonstrado foi que a compatibilidade do locus de histocompatibilidade é importante para a sobrevivência do enxerto por muito tempo. E o locus H2 do rato é o locus principal de histocompatibilidade. Os antígenos codificados por esse locus determinam se o enxerto vai ser aceito ou se vai ser rejeitado. É por essa razão que o H2 do rato é chamado de MHC. Querendo dizer, complexo principal de histocompatibilidade ou complexo maior de histocompatibilidade, em contraposição aos outros loci, que são chamados de loci secundários de histocompatibilidade ou loci de histocompatibilidade menor. Portanto, todos esses, H1, H3, etc., são chamados de menores ou secundários, e o H2 é chamado de maior, o principal, porque a incompatibilidade do H2 é o que vai determinar se o enxerto vai ser rejeitado ou não. E aqui novamente, só para refrescar sua memória,
O MHC humano, que também é chamado de HLA, pode ser dividido em sub-regiões, que são as moléculas de MHC de classe 2, codificadas pelas sub-regiões DP, DQ e DR. E as moléculas de classe 1 são codificadas pelas sub-regiões A, B e C. E no rato, temos as regiões K e D, que codificam para as moléculas de MHC de classe 1, e a região I, que é dividida em IA e IE, contribui para a geração das moléculas de classe 2. E também vocês ouviram falar do fato de que todas as células nucleadas expressam moléculas de MHC de classe 1. E por que elas expressam moléculas de MHC de classe 1? A razão para isso é que, quando a célula é infectada por um vírus, você quer que o antígeno viral seja processado e apresentado nas moléculas de MHC de classe 1, que vão ativar os linfócitos T-citotóxicos, e isso pode matar qualquer célula que esteja infectada pelo vírus, antes que esse vírus possa se multiplicar. Isso vai impedir também que as células transformadas se tornem cancerosas. Por isso, você vai querer que todas as suas células nucleadas expressem moléculas de MHC de classe 1. Para quê? Quando a célula foi infectada por um vírus, ela possa enviar um sinal para o sistema imune, dizendo: essa célula foi infectada por um vírus, está na hora de matar essa célula antes que o vírus possa se multiplicar. Por outro lado, existem certos tipos de células no sistema imune que não somente expressam moléculas de MHC de classe 1, como também expressam o que chamamos de moléculas de MHC de classe 2. Entre essas células se incluem os macrófagos, os linfócitos, células dendríticas, etc. Essas são células especializadas que processam antígenos exógenos, como antígenos bacterianos, e elas processam esses antígenos e apresentam no contexto das moléculas de MHC de classe 2 as células T auxiliares. E as células T auxiliares são ativadas e produzem citocinas e produzem ou a resposta do tipo TH1 ou a resposta do tipo TH2.